O presidente eleito Luiz Inácio Lula da Silva disse nesta terça-feira que conversou por telefone com o chefe de Estado russo Vladimir Putin. Segundo o petista, Putin se manifestou a favor de querer estreitar as relações entre os dois países. Conversei hoje com o presidente russo Vladimir Putin, que me cumprimentou pela vitória eleitoral, desejou um bom governo e o fortalecimento da relação entre nossos países, publicou Lula em suas redes sociais. Desde fevereiro, Putin trava uma guerra contra a Ucrânia, o que isolou a Rússia de grande parte da comunidade internacional. Rússia e Brasil são parceiros importantes no grupo BRICS, de economias emergentes, formado ainda por China e África do Sul. Em abril, Lula gerou polêmica ao afirmar em entrevista à revista Time que o presidente ucraniano Volodymyr Zelensky era tão responsável quanto Putin pela guerra.